O que eu ia te perguntar agora, Dino, eu vou colocar até aqui na tela, que é interessante, né? O Edneu, ele sempre coloca essa questão em dúvida, né? No caso do Big Bang, né? E essa questão aí do universo, né? Que acaba, deixa eu compartilhar a tela, que ele acaba sempre colocando, uma hora sobra um pouquinho mais, outra hora desce um pouquinho mais. E eu cheguei a comentar até com você, uma época, que se o nosso universo, né, tem algo aproximado aí em 13,7, né, 13 bilhões e 700 milhões de anos, eu até comentei com você que tinha uma estrela aqui na nossa periferia, né, com pouquíssimo ferro, em 13,5 milhões de anos, né? Que você poderia dizer a respeito disso, Dino? Então, Fábio, primeiro, o universo, a idade aproximada do universo, calculada hoje, é 14,3 bilhões de anos. Bilhões, tá? 4,3 bilhões de anos. O nosso planeta tem 4,5 bilhões de anos, 4,6. O nosso Sol tem 6 bilhões de anos. Esse objeto, um pouquíssimo ferro, uma estrela de nêutron, não tem pouquíssimo, não tem, é zero ferro. Tá? Impulsa muito pouco ferro. Só essa partinha aí do time, o início do tempo, aí, ó, tá vendo? Quem chama do tempo de Planck, né, que leva alguns segundos, milésimos de segundo, quando você tem toda a energia do universo se transformando num ponto infinitesimal, produzindo tudo isso de massa, né, entrando em colapso. Então, veja, você tem metais pesados se formando, etc. E tal. Aí teria que, desculpa, mas aí eu teria que dar uma aula de evolução estelar para falar sobre o ferro, né? Até, ó, 15 bilhões... 15 bilhões? Porque cada um coloca uma coisa, né? É. Isso que é confuso, né? Até para você. 14,3, 15 bilhões... 14 bilhões, a mesma coisa, você concorda comigo? Sim, está próximo. Está tudo próximo, né? Olha lá, você está vendo que aqui, ó, 10 a menos 43 segundos é o tempo de Planck, aqui no começo, ó, 10 a menos 43 segundos. Sabe o que é 10 a menos 43 segundos? Imagina, se você instalar teu dedo, já deu um segundo. A menos 43, isso foi... Então, a gente estuda tudo isso daí, ó, todo esse trechinho de tempo aí, a gente tem que estudar e sabe o que aconteceu, o que pode acontecer, tá vendo? Né? A inflação, chamada o fenômeno de inflação, que Einstein também comenta, né? A teoria da inflação, tudo, né? Então, o átomo primordial, você tem átomos espalhados aí, ó, átomo de hidrogênio, né? Núcleos de hidrogênio, quarks, prótons, pions, mesonkas, e a evolução, né? Bem resumido. Agora, a estrela de ferro, o Fábio, a 10... Quanto você falou? 10 milhões de quilômetros? Não, ela está aqui na nossa periferia, ela tem 13,5, né? Então, o que para mim é um grande elo, não teve tanto estudo nela, assim, do pessoal questionar, né? Eu estava até levantando um estudo, mas eu acho que numa próxima, eu quero com certeza o Dino aí, que o Dino nisso aí manda bem. Mas para mim, o elo que fica, Dino, é que vamos colocar, vai, 15 bilhões aí de anos, né? E uma estrela, aqui é 13,5 na periferia, vamos colocar que ela conseguiu sair de lá de trás de um buraco negro, ela escapou e veio para cá. E foi captada por uma galáxia quando não era nem Via Láctea, né? E acabou ficando aqui no nosso bracinho. Mas você não acha um pouco, digamos assim, é uma questão fantástica de você ter universo primordial, E você tem uma estrela que praticamente pertenceu a essa época, né? Aqui na Via Láctea. Na verdade, Fábio, o pessoal esquece uma coisa. Quando você fala, imagina, existe um experimento que nós fazemos, muito simples, que a gente recebe os ecos da explosão do Big Bang. Inclusive foi através desse experimento que foi, entre aspas, provado que houve o Big Bang, né? É um experimento feito com televisão, mas tem que ser aquela televisão antiga, tá? Você pega essa televisão antiga, põe ela fora de um canal que só fica a tela com aquele ruído, que a gente chama de ruído. É. Aí você tira todo o brilho, e os traços que você vê passando nessa tela são os ecos do Big Bang, tá? São sinais energéticos que tá. Quando eu vejo uma estrela, imagina, Fábio, eu estou olhando uma estrela que nem o nosso Sol. Tudo bem? Todo mundo entende que o nosso Sol é uma estrela, né? Com certeza. Eu não estou recebendo um calor desgraçado, sei lá, meio-dia, estou, que nem você falou, sentado de bermuda, camiseta, tomando um daiquiri, será que é daiquiri, mas tudo isso, estou tomando lá uma Pepsi bem geladinha, gostosa, tá? Estou sentado e aquele sol queimando, não está queimando a gente, né? Só que aquela luz que está queimando a gente saiu há 8 minutos lá do sol. Quer dizer, quando eu olho para o sol, não façam nunca isso, olhar para o sol, mas quando eu olho para o sol, eu estou vendo uma imagem do Sol de 8 minutos atrás. E o Sol é a nossa estrela mais próxima. Imagina uma estrela 88 anos-luz. Quando eu olho para aquela estrela, eu estou vendo ela há 88 anos atrás. Ficou claro isso? Sim, sim, bem claro. Se eu vejo uma estrela a 1 parsec, por exemplo, que nem, sei lá, 4,3 anos-luz, 1 parsec, tá? Como Próxima Central, eu estou vendo essa estrela há 4,3 anos atrás. Se eu pego, por exemplo, que nem agora, eu saio agora aí, se vocês olharem para cima, em direção oeste um pouquinho, vocês vão ver a constelação de Órion. Tem as 3 Marias lá, Milão, Mitaca e Nintaca, tá? Uma das 3, eu não lembro agora, está 88 anos-luz da gente. Se eu olhar para ela, tá 88, aquela luz, eu estou vendo uma luz que saiu dela 88. É uma informação que recebia 88 anos-luz atrás. 88 anos atrás. Tudo bem? Entenderam? Sim, então, sim. Nesse ponto está bem claro, Dino. Quando você está vendo um objeto, falar que ele é muito antigo é porque está chegando a luz. Então, nós temos galáxias que estão muito antigas. Pode ser que elas nem existam mais, mas a gente está recebendo a luz dela agora. Sei lá, 10 bilhões de anos, luz da frente, tá? Então esse é o grande problema. Depende do que você está observando, o que você vai comentar. Não pode esquecer que, vamos assim, cuidado com o que eu vou falar, é difícil, a gente tem que ficar pensando muito nas palavras para não dar margem à ideia diferente. Mas a gente está estudando um passado, né? A astronomia, ela estuda um passado do céu, tá? Não é uma coisa tão recente. Não, ficou claro? Ficou, Dino, mas em relação a essa estrela, como foi colocada que ela tem brilho, né, e tudo mais, nesse quesito, né, para mim, a questão que fica, como ela não tem muito ferro, por isso que ela teve essa questão mais longínqua, digamos assim, né, mas não é estranho um objeto vir de tão longe para cá, né, e praticamente ali dos primórdios, né, então, para mim, pelo menos, né, você tem uma outra visão fantástica aí, mas para mim, soa um pouco estranho, né? Eu entendo o que você está falando. Primeiro que eu realmente não sei sobre essa estrela também, né? Infelizmente eu não sei, não posso te responder sobre essa estrela. Quando você fala que ela está, como você falou, na periferia da onde? Não, olha, eu não sei te passar, aí nesse ponto você pode... Ela está a 3 milhões? Não, tudo bem. A gente tem uma ideia, a nossa galáxia, nós estamos, para você ter uma ideia, a 30 média, mais ou menos, vamos chutar assim, a nossa galáxia é uma galáxia espiralada, tá? De 3 braços, né? Barrada, ela tem uma barra e 3 braços, tá? Rotacionais, ok? A nossa galáxia, ela tem um diâmetro aproximadamente de 100 mil anos-luz. 100 mil anos. Quer dizer, se você está numa ponta da galáxia, a outra ponta está 100 mil anos-luz de distância, tá? é muito grande, né? A nossa galáxia, entre aspas, prima da Via Láctea, que é a Andrômeda, ela é duas vezes o tamanho da nossa galáxia. É muito maior, é muito mais macia. Quando você fala, o nosso sistema solar, ele está em algum ponto da nossa galáxia, aproximadamente 30 mil anos do centro da nossa galáxia. Tudo bem? Se você fala 1 milhão de anos-luz, 1 milhão de anos, provavelmente você está falando a idade da estrela. Se é 1 milhão de anos, é uma estrela jovem, acabou de nascer e está bonitinha lá, tá? Se você está falando 1 milhão de anos-luz, ela está fora da nossa galáxia. Ficou claro isso? Ficou. Tá? Depende da unidade que você está utilizando. Então, se você falar, essa estrela está 1 milhão de anos. Se ela está 1 milhão de anos, está errado o que você está falando. Ela tem uma idade de 1 milhão de anos. Começando lá. Nosso Sol é uma estrela de meia vida, na sequência principal, ela está com uma idade de 6,6 bilhões de anos. Bilhões. Se uma estrela tem 1 milhão de anos, é uma estrela muito nova. Por exemplo, o aglomerado das Pleiades, né? É um aglomerado muito recente. Não sei a idade, mas ela é mais recente do que o nosso Sol, por exemplo. Mas veja, é um aglomerado recente. Então, o que acontece? Você está falando a idade. Agora, a distância que ela está longe a beça da gente. É um aglomerado dentro da nossa galáxia, quer dizer, está dentro dessa área de 100 mil anos-luz, dentro da galáxia. Agora, a distância eu não sei de cabeça também, assim tudo. Tudo bem? Tá? Não, legal, Dino. De novo, a gente vai voltar para o Big Bang, que é uma pergunta do chat do Murilo Meegre, né? Que ele pergunta o seguinte: o Big Bang é uma teoria, até hoje não foi provado. O que você tem a dizer disso? É uma teoria, não é que não foi provado. Algumas coisas ela não dá certo no Big Bang. Algumas coisas que você, assim, todos os templates que tem sobre a chamada Big Bang são templates que chegam até um determinado momento que você consegue definir. É uma teoria, por quê? Porque ela não é totalmente assim, ó, bate o martelo, aconteceu o Big Bang, ponto final. Por quê? Por causa disso, vamos lá no laboratório, vou provar para você e acabou. Então não dá para você fazer, então é uma teoria por enquanto. Mas existe grupo de astrônomos que estudam núcleos exóticos. Esse pessoal que estuda esses núcleos exóticos, eles estudam elementos antes do Big Bang. Então, como é que eu posso falar que o Big Bang não existe? É uma teoria? Se o pessoal está estudando coisas e consegue definições, simulações, resultados, de um objeto que aconteceu antes do objeto que não existe. Não é verdadeiro. Entenderam? Então, é complexo falar sobre isso. O Big Bang é o que mais aceito hoje dentro da cosmologia que ocorreu todo o nosso universo, tá? Legal, de novo, vou para outra pergunta aqui do chat, do Luiz Henrique Romanin. Ele pergunta, sabemos que 70% do universo é composto de energia escura e 26% de matéria escura, mas o que será esta matéria escura? Ninguém sabe ainda. São teorias que explicam. O problema é que quando você começa a fazer cálculo de massa, do universo, blá, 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 falta um valor, fica faltando um valor para concluir e dar o resultado da entropia, tá? A entropia inicial é diferente da entropia final. Então, quando você faz esses cálculos, fica faltando. Daí se criou o nome de matéria escura ou energia escura, né? Agora, ainda também um campo ainda que está aberto, o pessoal está estudando, os cosmólogos aí estão menos cabelo do que eu, mas não chegaram ainda a uma conclusão. É alguma coisa que existe. Não sabemos ainda o que é. Porque o problema é que para você fazer volto a dizer, tudo quando você fala escuro, complica a compreensão. Porque o escuro ele não produz luz, pelo contrário, ele absorve a luz. Entenderam? Então você não tem informações, falta de informações, né? Tá?